Uzaki estava desanimada. Então Sakurai enche ela de elogios, para ver se ela se anima. Mas ele acaba exagerando na dose, e isso acontece. Eu realmente fiquei umas 15 horas me arrumando e parece que finalmente o meu senpai me notou. Ah, você tá gatona hoje, que mulherão da porra! Pode crer, eu tô mesmo, né? E com você toda fofinha, é melhor a gente aproveitar e se divertir, né? Fofinho? Você acha mesmo que eu tô fofinho? Você é linda e muito atraente e cheirosa e... Não.